Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Mari, você é no meu canal e hoje eu quero conversar com vocês a respeito do curso de nutrição. Quanto tempo dura? Qual é a área de atuação? Como que é o curso? Qual a média salarial? Responder algumas dúvidas gerais que as pessoas têm a respeito do tema. Vem comigo! Se vocês verem alguma coisa se mexendo, gente, é um gato, ele está dormindo aqui do meu lado e eu tenho muita dó de tirar ele daqui. O curso de nutrição tem duração de 4 anos e é um curso de bacharel, tá bom? Também tem o técnico em nutrição, mas a duração é menor e a área de atuação do nutricionista e do técnico em nutrição são distintas. Não é a mesma coisa você fazer o técnico e você fazer o bacharel, beleza? Você consegue achar esse curso tanto em faculdades públicas quanto em faculdades particulares. Uma coisa que acontece é que em faculdades públicas, normalmente ele é um curso integral, então você tem aula de manhã e de tarde já na faculdade. Particular, você consegue fazer ele ou de manhã ou de noite, então vai depender um pouco da sua disponibilidade para estudar o dia inteiro, também se você está disposto a fazer um cursinho, se você está disposto a estudar em casa para prestar um vestibular de uma faculdade pública, ou se você também está disposto a pagar uma mensalidade. E aí você vai ter diversos tipos de preço, você vai conseguir achar faculdades mais baratas, faculdades mais caras, e lógico, vai de você. Tem aquele preconceito, ah, a faculdade Y é melhor do que a faculdade X. E uma dica que eu tenho é: a faculdade é você quem faz. Tem bons profissionais na faculdade pública e também tem bons profissionais na faculdade particular. Não é o diploma que vai tornar você um bom profissional, não é o diploma que vai fazer o seu atendimento ser bom e você conseguir fidelizar o seu cliente, seu paciente. Então vai depender muito de você, de como você se empenha, de como você estuda, do que você está disposto a fazer além de assistir a aula. Porque não é só você sentar lá por 4 anos e ver aula. Você vai ter sim que fazer cursos, você vai ter sim que se especializar em um assunto, você vai ter que ter interesse em estudar mais. Agora vamos às partes de matéria. O que que eu tive de matéria? Eu não estou aqui com o meu histórico, né? Mas matérias que eu lembro. Eu tive materno-infantil, eu tive nutrição esportiva, eu tive bioquímica, eu tive técnica dietética, anatomia, morfologia, nutrição comportamental, empreendedorismo, ética, marketing. Então, tem muitas matérias de biológicas, porque nutrição é um curso de biológica. Se você se dá bem com biologia, química, é um curso que muito provavelmente você vai gostar, mas você fala assim: Mariana, eu tenho muita dificuldade, mas eu acho que nutrição é para mim. Dá para eu fazer? Dá, você vai conseguir. Você vai ter, lógico, que estudar muito mais do que alguém que tenha já uma facilidade com essas matérias, mas nada é impossível. Não é assim, nossa, de outro mundo que você nunca vai conseguir aprender. Você consegue sim, não é nada aterrorizante. E também tem umas partes que tem algumas contas, nutrição tem conta sim. Às vezes as pessoas falam assim: ah, vou fazer nutrição porque eu não gosto de matemática. Eu fico amado. Todo paciente que eu pego para atender no ambulatório, eu tenho que fazer umas contas gigantescas. Tem que fazer cálculos de cardápio também. Então, tem matemática sim, mas ele é um curso de biológicas. Então, a maior parte das matérias vai envolver biologia ou química. Curso muito dinâmico. Então, eu tive matérias que eram em ambulatório, eu tive matérias que eram em laboratório e eu tive uma matéria que eu amava, que era na cozinha. Então a gente cozinhava, aprendia a fazer alguns preparos e também depois comia. Fala sério, esse não é o melhor curso, gente. Você vai para a faculdade, cozinha e come. Era maravilhoso. Gostei muito dessa matéria, foi uma das minhas matérias preferidas, mas em relação à área de atuação, é uma parte de cozinha, né, que eu não gosto tanto de atuar, que é a parte de UAN. Então, se você sai da faculdade, você consegue achar com mais facilidade empregos na área de UAN, mas também tem como você, por exemplo, montar o seu consultório, tem como, por exemplo, você trabalhar na parte de legislação, então você faz o um manual de boas práticas para as empresas, você consegue trabalhar, prestar um concurso público, você pode se especializar fazendo um mestrado, um doutorado e depois ir para a parte acadêmica da aula em faculdade. E o mercado que eu vejo que tem mais procura é o mercado
de Wuhan, que tem muita rotatividade, é um mercado muito puxado. Normalmente, o nutricionista trabalha 6 dias por semana, tem que controlar muitos funcionários e é bem desgastante mentalmente. Foi um estágio que eu fiz que é bem puxado. Então, a parte de estágio em nutrição, você tem que passar por algumas áreas, que são a nutrição de GLPR, né? A nutrição de ambulatório e a nutrição hospitalar. Fiz então nutrição atenção primária e GLPR, que, oh meu Deus, que é o Wuhan. Eu gostei bastante, eu gosto mais da parte de atender, eu acho que muita gente gosta. Eu gosto muito de calcular cardápio, então eu gostei bastante do estágio em ambulatório. Mas no último ano, gente, o estágio não é remunerado, tá bom? Então é um estágio obrigatório, não remunerado. Você vai meio que ter os seus gastos para fazer o estágio. Então você vai ter o seu gasto com alimentação, você vai ter o seu gasto com transporte e não, a faculdade não vai pagar por isso. Você ainda vai pagar a sua mensalidade e ter os custos adicionais para chegar até o estágio e se manter lá. É complicado? É complicado, mas é uma coisa que acontece, você não recebe nesse estágio obrigatório. Agora, em relação ao mercado de trabalho, como que funciona? Lógico, vai depender muito da onde você mora, da sua cidade, do seu estado, qual é o mercado que você busca trabalhar. Então, por exemplo, se você vai trabalhar em GLPR, você vai ter bastante vaga, mas a rotação de nutricionista nesses cargos é bem grande. Então, você vai conseguir trabalhos de R$ 2.500, R$ 3.000, dependendo, lógico, da cidade e do estado. Se você trabalhar em hospital, vai depender também do hospital que você está trabalhando. Tem diferença de hospital público, diferença de hospital particular, se você vai fazer concurso, se você não vai fazer concurso, se você tem residência, qual a sua classificação profissional, se você já tem um mestrado, se você só tem a graduação, se você fez alguma especialização. Então, isso também vai agregando no seu salário. Com empreendimento, você pode ter a sua empresa, você pode ter empresa de marmita fitness, você pode dar consultoria para restaurante, você pode ter o seu consultório e aí você vai, lógico, trabalhar, por exemplo, com um nicho mais geral. Você vai ser uma nutricionista que atende todo mundo, ou você vai ser uma nutricionista com um nicho específico, você vai atender convênio, você só vai atender particular. Isso vai, lógico, depender muito do que você está disposto a fazer, da sua especialização e de quanto você vai ganhar. Então, se você consegue trabalhar com um super nicho, que é um nicho que atende doenças muito específicas, você vai ser um especialista naquela área e você vai conseguir cobrar mais pela sua consulta, pelo seu atendimento. E aí, o céu é o limite, mas também tem meses que você talvez não fature nada. Então, você pode trabalhar desde cozinha até em faculdade, dependendo do que você está disposto a fazer, quanto tempo você está disposto a trabalhar, a se dedicar. Porque, por exemplo, o consultório é algo bem mais flexível. Você não necessariamente tem que atender todos os dias, diferente de, por exemplo, se você trabalhar em Wuhan, que você vai trabalhar de 5 a 6 dias por semana e já o seu salário vai ser fixo. Já em consultório vai ser flutuante, depende de quanto você atende, de quanto você consegue captar. Nutrição é bem complexo, mas eu gostei muito do curso. Eu espero que, se você está em dúvida de fazer nutrição e esse vídeo te ajudou, comenta aqui embaixo. E se você já fez nutrição, também comenta sua história aqui embaixo. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!